Pô, é que eu falo aqui, né? Às vezes eu falo aqui a galera enche o saco, né? Que eu falo assim, pô, pra mim o Neymar jogou mais que o Ronaldinho. Porque o Ronaldinho ele foi mais brilhante mesmo, mas foram aquelas duas temporadas ali, no máximo três. O Neymar vem jogando em alto nível tem muito tempo. É que é que é, é diferente porque, apesar de eles serem próximos, assim, o, o Neymar é de 92 e o Ronaldinho é de 80, né? Sim. Mas são fases distintas a... a... A percepção de jogou muito pra gente também é, relati é muito relativa também à, à exposição na mídia, né? E hoje, tu consegue ver o que o Ronaldinho fez no PSG quando ele chegou na Europa. É verdade, que né? Vocês não acompanharam aqui. Cara, bota. Pega no, tem o YouTube, né? É que a, tu consegue pesquisar se tu for atrás da informação. Mas hoje, as ligas francesas, tudo, elas vêm até ti, né? Tu não precisa procurar. Tu é bombardeado. Cara, bota Ronaldinho e PSG. Uá. Eu já vi vários cara, vídeos dele, é um mano. Absurdo, cara. E antes é um não, o Campeonato Francês não chegava até a gente, não, né? não passava. Então, é meio, é meio polêmico isso que tu falou. Mas é, porque, é que eu fico meio triste e saudoso pelo Ronaldinho, porque eu queria muito que ele. Mas será que, por que tu acha isso porque tu não viu uns bagulhos dele na época? Porque o Ronaldinho. Eu queria ver mais, pô. É, que eu queria ver mais. Ah, eu assim. também queria ver o Ronaldinho jogar até os 50, cara. Então. Mas na é... época que o Ronaldinho também tava aqui, tava, mano. Ronaldinho é foda. Eu queria pra muito ter, ter visto mais. mais Por que ele parou, ele parou novão? Ah, eu, eu não sei, mano, mas eu falando de fora, eu acho que ele. Ele foi falando, ah, tá bom. <laughs> é, quando ele voltou pro Brasil, ele já tava. No Milan ele já tava. É. No Milan ele já tava mais. Quando ele veio pro Brasil, é que... ele, ele veio pro Atlético? Não, ele veio pro Flamengo. Eu veio pro Flamengo. Porque assim. É... A gente fala, né? Ah, mas o Fulano, o Adriano, imperador, pô, que coitado dele, pá, que desperdício parar, sei o foi Coitado por quê? Desperdício por quê? para nós, para nós, a gente ia ser mais feliz vendo o Adriano jogar. Exato. Mas será que para ele era o que fazia ele mais feliz? Você viu a, a, a última entrevista é. que ele deu? Então, quer dizer, Falando às vezes. Disso. É, meu, tá louco, ele, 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 o Adriano, cara, ele decidiu parar. É o que faz bem para ele. Ele fala, pô, que desperdício, não é desperdício. Eu falei, é a minha atrás. felicidade, é. né? Ele Foi. falou isso? Falou. É. Ele fala da, da felicidade aí, dele. A, a gente é egoísta de pensar que o bom é que a gente se, se divirta com o cara. O Ronaldinho ele ganhou tudo. O melhor do mundo ganhou tudo. E ele falou: bom, para mim. Para mim é isso. Ah, mas podia ter ganhado uma podia, mas pra ele tava tá, tá satisfeito, cara. Ele é diferente do Cristiano Ronaldo. O Ronaldo pode ganhar 10, que ele vai querer ganhar 11. Mas aí, o que, que tá certo e o que tá errado? O Cristiano Ronaldo que vai abrir mão de tudo por isso? Tá errado? Não tá. Ah, o Ronaldinho que não abriu, tá errado? Também não tá. Não tá. É a, é a opção, percepção né? de cada um, né? Cara? É. Não tá, porque se eu tivesse no Pelapolência polência já ia estar mal mala, já. Eu falo, nossa, que esquece. Eu jogo muita bola. E, e o Cristiano, tá com quantos anos? Não vai parar 36, tão cedo. Eu acho. 36, acho. Né? Não 40. vai parar tão cedo esse cara. É, mestre tem 34, 35. Você hum. acha que eles chegam jogando até que idade, o praça? Ah, o Cristiano Ronaldo é. As 40, assim. É? Ou mais. Tranquilo? Hein? O Cristiano Ronaldo chega. Se ele quiser, ele... Faça. Porque não, não tô dizendo no mesmo nível, né? No Corinthians ele joga com 60. Não, então. Se, ele, se voltar pro Brasil, <laughs> se ele quiser voltar para Portugal, o Cristiano Ronaldo, tu acha que ele não joga com 40, 41, 40, do jeito que ele é determinado, disciplinado? Com a condição que ele tem, com o suporte que ele tem. O Lebron. Baita atleta também, tá vendo? O Lebron gasta fora do clube, particular não sei quantos milhões de dólares com a preparação dele. Caralho. É, é o segredo dos caras, né? Mas o, o, o Cristiano Ronaldo falou que. Ele vai voltar pro Real? Como que tá a situação dele? Eu tava vendo umas fofoca aí falaram. Ah, eu, eu Real, falaram o PSG gente, agora. É aquilo tá que a gente fica torcendo, montão. né? Eu fico torcendo <laughs> pro, pro Neymar sair do PSG e pra um, uma liga mais disputada. Falar agora surgiu um boato que uma empresa de transporte de carro foi buscar os carros do Cristiano Ronaldo na, na Itália. E aí? E aí já tô dizendo que foi buscar os carros é porque ele tá indo, não sei pra onde. É. Então, tá rolando, é. tá rolando umas paradas aí. E tá rolando também que o PSG vai vir com uma parada absurda também. então Vara o jogador do caralho. Aí, Messi, o caralho. Pô, será que vão colocar pra jogar? Messi Neymar, Cristiano, Ronaldo, porque eu vi que tava essa, é, essa então, especulação é, aí. É, eu vi isso aí. Vai ah, é tem aí. que ter dinheiro, né? Porra. <laughs> e gestão. É verdade, né? Porque <laughs> a gestão vai... principalmente, né? É o lógico. O Neymar, que vai desse o Neymar saiu do, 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 do Barcelona pelo projeto do PSG de dele ser o melhor do mundo também, né? Dele ser o 10, é. ser o cara do time, né? É. Que é aquilo que você falou, né? Pô, todo mundo quer. E é, aí um criticam o Neymar mais. porque saiu é do Barcelona. Porra, é decisão dele, meu. Mano, ele achou que era melhor pra ele. agora. Se ele fica no, PS, no, no Barcelona e não é o melhor do mundo, os caras também... Tem gente que quer criticar. Não, certeza. Quer dizer,